Deixa eu pedir licença para o Augusto para reproduzir a pergunta que ele fez, trocando o sujeito. E o governo Bolsonaro tem ajudado ou atrapalhado o combate à corrupção? Eu vejo uma ajuda muito grande. Assim, faço parte do governo, estou lá dentro. Assim, quem conhece o presidente ele tem uma característica que é sensacional, ele não quer nada para ele. Ele é uma pessoa, vou te falar, na sábado, domingo, tinha uma mensagem dele 5 da manhã para mim, falando, olha, estou sabendo de um caso de corrupção, não sei onde, dá uma olhada para mim, por favor, e verifica se está acontecendo alguma coisa. Ele deu toda a liberdade de trabalho, né? A gente está trabalhando com uma... Eu acho que o governo tomou uma medida no início do governo que foi essencial, parece pequena, mas é uma das mais importantes em combate à corrupção, foi a criação de critérios mínimos para ocupação de cargos. É, a gente botou critérios de... Técnicos, né? E isso aí serve para todos os cargos até DS6. Então, já é um ponto interessante, porque você já começa a filtrar na entrada. Então, assim, acho que o governo Bolsonaro como um todo, a gente vai construindo. Tenho certeza que vai ser um governo que vai deixar um excelente legado no combate à corrupção. Agora,